famoso croissant. Pode ficar à vontade, senhor. Pãozinho de queijo, que é uma delícia. Bom dia. Hotel Desville Prime, o delicioso o Breakfast do Desville Prime Salvador Itapuã. Canal Mundo Fora Oficial, tudo separado no YouTube. Restaurante bastante amplo, né? Sorria, Jesus te ama e a vida é bela, moça. Tudo bom? Feliz ano novo aí, viu? Saúde e paz. Estamos aqui no Desville Prime e eu encontrei agora esse casal maravilhoso. Olha aqui, ó, ó. Que estão aqui hospedados no Desville Prime. Como é que foi a virada do ano, seu Sebastião? Foi maravilhosa, foi muito boa. Dançamos bastante, comemos bastante, foi maravilhoso. Foi maravilhoso. E como pra... todos os outros anos também é, tem sido maravilhoso. E para a senhora, dona Eliene? Eliene, foi muito bom também, claro. E com um pouquinho de saúde ainda melhor ainda, né? É. E qual é a receita da longevidade de vocês? Vocês têm... Pode revelar quantos anos de casados vocês têm? 57. Mais de 50. Mais de 50. 50 é exagero. É. Ele quando faz, por exemplo, ele tem 88, aí ele já diz, eu tenho 89. É isso. Eu vou fazer 89 agora. É isso mesmo, mas o importante é a compreensão, o amor, né? É. Que vocês devem ter passado muitos momentos difíceis. Ah, mas nunca desistiram um do outro, né? Hoje em dia está muito difícil, né, seu Sebastião? Porque as pessoas casam e de repente separam. Descasam. Isso é muito triste, né? É, casam e descasam. Parece que não tem paciência, né? É, porque tudo tem que ter tudo, um... Né? Tudo tem que ter um pouquinho de cada um, tem que ir cedendo, né? Eu falo sempre com minha esposa, se eu estiver nervoso, fique calma. Porque se ela ficar nervosa... Aí o pau come. Então, um tem que estar... Sempre tem um que é mais nervoso e um é mais calmo. É. Né? No casal, né? É, exato. Mas é isso aí. Então, e aqui, com relação ao Hotel Desville, o que, vocês podem falar? Já é a segunda vez que a gente vem. Segunda vez, né? Segunda não, terceira vez. Não, porque foi no meu aniversário, no meio do ano. Ah, sim, a gente passou no ano passado, Natal, Réveillon, depois veio no meu aniversário, que é meio de ano, e esse ano também. Que maravilha, viu? Desejo a vocês um ano novo, com muita saúde, muita paz, né? É o que importa, né? O resto, Deus abençoe, a gente consegue. É isso, muito obrigado. Você também, E acompanha o nosso trabalho, canal Mundo Fora Oficial, tudo separado no YouTube, nós vamos fazer esse vídeo, produzir esse... O nosso editor Vinícius vai fazer a edição e logo a gente vai postar no canal. Tá bom? Certo. Foi um prazer conhecê-los. Igualmente. Tenha um ótimo dia e um excelente café da manhã. Obrigado. Igualmente para você. Viu? Fiquem com Deus. Tá. Forte abraço. Tchau. Isso aí, ó. Esse casal maravilhoso aqui, hospedado no Desville Prime. Muito bom, viu? Muito bom.
é isso aí. Então vamos continuar fazendo o nosso trabalho, né? Aqui no Hotel Deville Prime Salvador. Tá tranquilo porque hoje é o primeiro dia do ano, né? E sabe como é, né? Então vou mostrar aqui ainda o... Essa aqui, ó, é uma subida que vai dar para o centro de convenções. E esse hotel recebe, além de turistas, empresários, delegações de futebol também costumam se hospedar aqui no Deville Prime. Então, daqui de cima, nós vamos fechar a nossa participação, né, mostrando como ficou a área de lazer, a nova área de lazer do Deville Prime Salvador. Joel Neto, canal Mundo Fora Oficial, tudo separado no YouTube. De Salvador, meu amor Bahia, canal de... canal não, o canal é Mundo Fora Oficial, ao vivo no Hotel Deville Prime Salvador, Bahia.